Que segurança! Somos de Jesus. Coloque a tua fé nas mãos do Senhor. Quando os discípulos estavam no barco e achavam que o barco ia afundar, Jesus repreendeu o vento e a tempestade. Esse mesmo Jesus está com você, repreendendo o vento e a tempestade que está vindo contra a tua vida. Então creia nisso. Chame Jesus para entrar no seu barco. Amém. Bom dia.